Pessoal, eu vou ter ondas. Bem, estamos aqui na intimice e fiz uma surpresa. Na boa. Olá pessoal, outra vez. Olá pessoal, outra vez. Boa, Jorge. Ganda para também na gramática. Camões, ajuda. Então é assim. Fomos à intimice, comparámos uma coisinha gira. Aquela pessoa especial, que é muito especial, e espera aí que isto vai começar a chover aqui. Mítico. Bem, já apanhei um banho, podem ver a lente molhada, mas enfim, bora. Não, o telefone está safe, não se preocupe. E agora? Daqui a bocado vamos para casa, vamos almoçar. Vou ver se consigo finalmente colocar online o podcast, porque ontem ainda estava uma chacha, mas enfim. E aproveito que coloco o Daily Vlog de ontem. Portanto, vão ser dois vídeos no único dia. Este vai ou mais logo ou amanhã. Ok? Depois a gente continua. Tchau, até já. Daquele lado, não sei se vocês estão. Aham, tá, vocês estão a ver o meu dedo, ok? Naquele lado é Ayamonte. Agora a palmeira está a tapar o resto. Aqui também é conhecido como cemitério, derivado à sua cor branca e assim meio esquisitoide, está bem? Aquele não sei quem é, portanto não interessa a ninguém. Temos ali banquinhos, temos aqui luzes. Como podem ver, não há sombra. Não há sombra aqui. Aqui não há sombra. Vão ver? Ó. Aquilo era o gato da polícia. Não, aliás, é o coisa do INEM. Pronto, fosga-se. E estão a ver, muito giro, tudo bem, tudo nice, o parque, tão bonito. Está ali aquele barco desde que a gente chegou até se calhar antes. E temos, isto é tudo, o parque. Temos ali, aquele edifício velho. Portanto, vocês estão a ver este chip, não estão? Estão. Agora, estão a ver aquele prédio velhinho? É conservatório. Bem pessoal, vou andando, vou para a praia, para a beach. Já ouvi dizer que está a bandeira encarnada. Está a bandeira encarnada na praia, quer dizer que as ondas estão lixadas, quer dizer que ninguém vai à água. Bandeira encarnada aqui é o equivalente de uma onda que dá até ao vosso joelho. Sim, se os banheiros aqui estivessem na costa do Caparica, ninguém tomava banho. Não, ninguém tomava banho. Não. Enfim, o que é que querem que a gente faça? Eu sou assim, o que é que querem? Paciência, não é? Claro! Bem, fica em paz, fica com tudo. Até logo! Estão a ver? Este é parte do trajeto para ir em direção à praia. Como podem ver, e até ali ao fundo. Até já! E aqui temos um bocadinho de sombra. Esta é a Avenida da República. Ali é o Clube Naval. Vês? Clube Naval. Estacionamento. Aqui é a antiga praça. Não dá para ver muito bem, mas paciência. Aqui era uma das entradas dela.
e vamos seguir este trajeto até lá à frente. Ok? Vá! Até já! Este é o famoso edifício da Capitania de Vila Real de Santo António. É muito antigo, tem para aí uns 200, 300 anos. Temos ali a Rua da Indústria, que é aqui. Eu sei, o que é que vais dizer? Eu sei. Eu não comento nada. Ali, daquele lado de lá, temos o que resta do parque que havia. Temos o Rio Guadiana e do outro lado é a Espanha. É a Rotunda do Peixinho ou a Rotunda Tenório, também decida. Oi! Posta elétrica de cidade. A ver ali? Muito giro. Agora vamos atravessar isto tudo até ali à ponta. Estão a ver de onde estão assim os carros? E até aí. Bem, até já, pessoal. Eu não sei se vê bem, mas está aí o horário dos comboios. Tchau. Ah, e ali é o famoso, pelo menos para aqui, para estes lados, é famoso farol de Vila Real de Santo António. É grande? É. Podia ser mais alto? Podia. Enfim. Tchau, malta. Isto é o comboio. Pronto, quer dizer, é o comboio que a gente vai para a praia. Enfim. Não sei se conhece. Yep, para quem reconhece, é que está a patrocinar este comboio. É aquela placa ali em cima. Tchau, tchau.